Então, é a nossa tarefa, como pessoas comuns, quem que está aqui nessa sala, gente? Professores, servidores técnico-administrativos, trabalhadores, trabalhadores da indústria, estudantes, é o nosso direito cobrar quando há um desvirtuamento do parlamento, como nós estamos assistindo. Os 366 deputados que votaram sim a favor da PEC 241 no dia 10 de outubro de 2016, votaram de acordo com seus interesses privados. Então, quem vota de acordo com o seu umbigo tem que ser cobrado pela população. Essa PEC é a destruição. É levar o Brasil à barbárie. Por isso, nós, trabalhadores, estamos discutindo junto com as centrais, porque nós vamos ter que parar e com o movimento popular, a juventude, as mulheres, todos os setores populares. Nós temos que denunciar esses parlamentares que transformaram, que foram financiados pelo poder privado. É bom que a gente entenda que lá no Congresso os trabalhadores não chegam a 10%. As mulheres, que são mais de 50% da população brasileira, não chegam a 10%. Os negros, que são mais de 50% da população, não tem nem 10% lá de negros parlamentares representando. Isso não é porque nós somos incompetentes, não. É porque há um instrumento viciado, que é financiado pelos empresários, grandes negócios, e transformaram aquele Congresso em banco de negócio. E a pauta, ela é única. É contra essa PEC 241, é contra a reforma do ensino médio. São estudantes que não se intimidam com o Ministério da Educação, que, em vez de se preocupar com o fato de uma PEC que vai cortar na educação, está preocupado com as escolas ocupadas. E o nosso recado para o Mendonça Filho é o seguinte: não é nós que queremos acabar com o Enem. Nós sabemos que quem quer acabar com o Enem são essas pessoas que hoje estão dentro do Ministério da Educação, que querem que o Enem volte a ser somente um exame de avaliação do ensino médio e não mais a grande porta de entrada da juventude trabalhadora para dentro da universidade. É fundamental que a gente dê conta de lembrar o tempo inteiro que, se esta PEC passar, passam também os elitistas, os racistas, os machistas, os homofóbicos, passam também aqueles que estão há 516 anos mantendo o povo negro, o povo indígena, o povo branco pobre deste país em lugar de subalternidade. É fundamental que a gente dê conta de entender, gente, que quando nós estamos fazendo defesa de educação, e na hora de ir atrás destes parlamentares e dos senadores, que a gente faça isso para sensibilizá-los e para deixar claro para eles que nós estamos falando mais do que do filho do pedreiro, que nós estamos falando também do pedreiro e do pai dele, porque estes sujeitos são sujeitos da educação de jovens e adultos. Esses sujeitos são sujeitos que, quando eram crianças e adolescentes, já tiveram o direito deles à educação negado. Negado porque eles eram não heterossexuais e, por isso, foram discriminados, porque eles eram não brancos e, por isso, foram discriminados, porque eles eram mulheres e, por isso, foram discriminados, porque eles eram pobres e, por isso, foram discriminados, porque eles eram pessoas com deficiência e, por isso, foram discriminados.